Pessoal, tudo bem aqui com vocês? Eu sou aqui para mostrar como que eu escovo e como que eu escovo os meus dentes. Aqui, a minha escova é essa, rosinha, ó. Eu tinha uma roxa, mas eu vou colocar primeiro. E para misturar bem seu dente, olha, meu dente está bem amarelo. Aí você vai pegar uma escova branca de calgante, né, calgante, e uma rosa. Que eu acho que é da minha irmã, da pequenininha. Você vai molhar a sua escova na água. Esse barulho aí é a água. Você vai colocar em uma parte. Eu não faço isso, claro, eu coloco tudo em cima do outro. E fica um pouquinho mais fácil. Assim, coloca tudo, pega a massa, tampa ela, e isso funciona mesmo, gente. O dente vai ficar. Olha, meu, tá tudo amarelo. E os seus papais falam: escova os seus dentes bem direito. Esse truque não é pra ficar horas no banheiro, não, né, gente? Esse truque aqui é pra. Funciona mesmo. Aqui, ó, ela é rosinha dentro, ó. Ela acabou. Então, só deu passar essa aqui. Olha, eu tô usando ela, né? Nenhum corante que eu passei na paz. Claro, então assim não vai funcionar mesmo. Fechei, é da barriga. Molha e fica assim quando molha. E aí você mistura pela boca. Mistura, né? Ó. Gente, e claro que eu tô no meu banheiro, né? Olha, desculpa pela barba, né, meu jeito, desculpa. Né? Desculpa, mas esse é o jeito. Ó, você vai misturando assim, ó. Ó. A flexão, você entra aqui, essa flexão de rodar, né? De rodar. Oi, tô aqui, tá? Gente, eu terminei, ó. Vou escovar mais um pouquinho e na língua também. Flexão de rola. Na língua não pode.
pequeno que me dá mais um dente. Precisa. Pronto, agora enxágua e mostrar pra você. Pega a minha escova, tudo que mais. E a minha escova, vou amassar o segredinho que facilita mais a nossa vida quando escova. E esse segredinho, esse me ficou muito bonito. Pronto. Olha. Ficou mais limpo, né? A pasta no fio da mesma. A minha escova, vou te mostrar. Aqui, lá dentro, é fundo. Aí fica assim, ó. Meio estranha, viu? O jeito dela. Que é bem pra facilitar. Mas se você tem escova assim, também vai facilitar. Agora, se você tem escova assim, normal, não faz facilita, gente. Aí, a sua só facilita a pasta. Aí, se vocês são crianças, pequenas, essas escovas assim, normais, olha, assim também, porque eu tenho três irmãs e um irmão, que já tá grande, né? Olha, essas... Você pode muito, né? Aí, crianças, muito criancinhas, que se deixar a escova, começar a fazer escova. As mães, ou teu irmão mais novo, as mães têm que assistir isso. Ou você tem uma vizinha que é pequena e conhece. Por favor, vai lá na casa dela e fala, seu filho precisa desse vídeo, ou manda pro WhatsApp. E não se esqueça de se inscrever no meu canal e apertar o sininho e também deixar nos comentários que vocês acharam da minha experiência, que funcionou. E deixe o seu gostei aí, capricha no gostei, porque um beijão pra vocês. Olha, os meus vídeos, vocês não falam pra mim, mas por favor, facilita a minha vida. Que é, se inscreva no canal e deixe nos comentários qual vídeo que você faz. Que o vídeo que você fala é pra você fazer, não é qualquer que é vídeo assim, né, gente? É o vídeo que eu pudesse, muito periférico, que eu não posso. E vocês têm que pensar que os vídeos bem perigosos pra mim eu não posso, né? E eu não posso mostrar minha irmã. Porque, né? E meu avô e minha avó foram ricos. Eles moravam no... Eu moro numa missão bem grande, né? Aqui no meu banheiro tem... Não tem uma quadra de futebol? Meu quarto é desse tamanho, não, gente. É, pois é. Então, claro que eu morava em São Paulo, né? Eu morava. E eu sou de Paris. Meu avô foi de Estados Unidos. E a minha avó foram de América. Aí, eu sou de São Paulo. E veio morar no Brasil pra facilitar. Aí... Então, que a gente tem muito dinheiro, meu pai mandou construir uma missão aqui pra mim. Está no mês de agosto. E, por favor, não sei se tem mamãe com seu pai, que tá aí, tipo, feliz dia dos pais, uma comemoração. Eu vou falar com a onde que eu tô, né, claro. Onde que eu estou. A minha irmã tá no segundo ano. A minha outra irmã, a escova dela é no segundo ano, porque ela é bem breguinha, né? Aí eu sou mais direta, né? Mais direta. Pede escova da minha idade. Eu uso, né?
Aí eu tá no terceiro ano. Aí eu, como que eu tenho, né? 10 anos, eu acho que eu tô. Como que é o nome mesmo? É. Sexto ano. Gente, mas se você tem um canal aí, fala, porque eu escrevo lá, só se você escrever no meu canal, tá? E eu sou muito boazinha com vocês, muito mesmo. E não tem aquele vídeo que eu te ensinei sobre esmalte, virar sabão, gente, ainda tô usando ele. Ele ainda tá aqui juntinho, que fica comigo, aqui ele, ó. Juntinho e presta. Como que eu vou fazer isso com você? Eu tenho lugar aqui, tá muito sujo. Então, eu vou ver se funciona nesse lugar, tá? Mas eu não vou usar todo. Funciona. Então, bora ver? Gente, eu vou virar a câmera pra cá, pra baixo. Eu espero que vocês estejam vendo, né? Vai pegar o esmalte e pintar. Olha, aqui tá muito sujo. Então eu vou pegar o esmalte e pintar. E esfregar muito que vai ficar branquinho. Aí você passa pano molhado, uma coisa assim. Olha o jeito que fica, gente. Fica tudo limpo. Tudo limpo. E eu gostei muito, senão você se lembra de, né? Vai no meu canal, então, né? Não se esqueça de se inscrever no meu canal e eu vou te falar mais uma vez. Usa mesmo isso. Como que eu provo? Deixa eu procurar aqui, ó. Aqui tá cheio de esmalte. Essa pedrinha. Então, aqui é o meu esmalte. Eu vou amolecer naquela. Olha. E vou colocar aqui, né, nessas pedrinhas. Eu acho que o teto tá saindo, olha. Olha, né, nessa aqui também. Aqui, ó, essa sujeira aqui dentro, olha. Essa daqui, ó, gente, olha lá. Eu vou amudecer e colocar lá. Acho que é sujeira, né? Olha. Olha o jeito. Aí nessa daqui também, ó, essa mancha. Aí eu vou passar. Olha o jeito que fica limpinho. E essa água significou muito pra mim. E no seu pequenininho de cheiro, você vai lá pra passar ela. Tipo, eu vou usar agora. Olha, eu tô pintando. Eu tô pintando. Eu tô nem aí. E significou muito pra mim essa água. Né? E eu também. Você se aprendeu, né? É pintar, tirar o esmalte e fica bom. Esse esmalte, minha mãe, era muito ruim. E eu procurei uma cartela e essa ficou linda. Você pode fazer vários, mas eu acho que só um dá, né? Porque, olha, eu sei tanto. Eu coloquei pouca aguinha, pensei que não dava, né? E vou colocar mais. Porque. Colocar mais sabão. Então, espero que você gostou desse vídeo. E um beijão, tá? Pra vocês. Beijão. São. Ele ficou muito limpinho. Eu amei esse resultado, gente. Eu amei. Eu vou fazer esporte, fazer isso, funciona mesmo. Não é erro. Eu não fiz nada de erro, funciona mesmo. Beijão, não se esqueça de escovar os dentes, que não é mais liberto. Se inscreva no meu canal e se você gostou, deixe nos comentários. Um beijão. Não, um beijão. Tchau.